Fala pessoal, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Quem tá falando com vocês é o Rony Louco do canal das Caçadas. E aí, vamos limpar esse videogame aí que eu peguei na caçada? Depois da vinheta eu volto. E aí, pois é, pessoal, tô aqui na Evolution Games. Vamos fazer aqui a limpeza do Xbox da caçada, se você não viu. Clica aqui, ó, que eu vou deixar linkado. Aqui, a caçada de domingo, tá? Eu vou fazer a limpeza do videogame da caçada, que eu paguei R$ 100. E acompanha aí, que é bacana. Vou trocar a pasta térmica. Ele tá um pouco sujo, né? Vamos ver como é que ele tá por dentro, beleza? Já deixa aquele like se você gosta de vídeo de caçada e testes e tal. Tô gravando aqui na Evolution Games, onde eu fiz o curso, tá? Pra quem não sabe, fiz o curso de manutenção aqui com a galera. O pessoal tá aí trabalhando. Então vamos fazer aqui aquele videozinho bacana que vocês curtem. Beleza? Tamo junto. Então, galera, ó, esse é o videogame, tá? A tampa tava travada, eu cheguei a puxar ela aqui, soltei ela. Ó. Esse é o videogame, tá? Eu tenho que mostrar porque tem os engraçadinhos que fala que isso aqui é caô. Deixa uns comentáriozinhos maldosos dizendo que foi mentira, que o videogame não é o videogame real. Então eu deixo bem claro aqui que não tem por que mentir, né? Esse aqui é o videogame da caçada, que eu paguei R$ 100 com fonte, com HD, tá? E o Kinect, que eu deixei em casa. Esse é o modelo 2013. Inclusive dá até pra desbloquear ele, tá? Perdão, 14, 2014. Dá pra desbloquear. E vamos fazer, não desbloqueei hoje, mas vamos fazer a limpeza, que é mais rápido, tá? Pra galera que quer mandar videogame pra mim, eu faço também, tá? Limpeza, conserto e desbloqueio também. É só mandar para mim que a gente está fazendo aí para os inscritos. Tá passando o telefone na tela. Entre em contato comigo se está com problema, que a gente faz a manutenção aqui, beleza? Então vamos lá, rapaziada. Acompanha aí. Tem uma galera que curte muito vídeo de limpeza, que é bem relaxante. Então pega o seu Nescau, sua Coca-Cola e assista aí a limpeza do videogame.
Pessoal, esse aqui é o estado do aparelho, tá? Não tirei a placa ainda, mas olha, tá muito tempo parado. O aparelho foi aberto. Tá? Não sei. Ele não é desbloqueado. Esse é o estado dele, tá? Vou fazer uma limpeza. Pessoal, o que eu vou fazer? Ó? Fazer a limpeza, tá? Tá imundo. Vou botar outra pasta térmica, que é essa daqui, tá? Empedrada. Traz o aspirador. Aspirador de pó, hein? Aspirador de pó. Vamos aspirar. E aí galera, o que nós temos aqui? Um Mega Drive na assistência. Vocês perguntam sobre retrô? Aqui a gente faz também. Pessoal, esse videogame ele tava piscando a imagem, tá? E não tava ligando. Tava piscando e foi consertado. Isso aqui é um transistor. Dá uma olhadinha na câmera lá onde é que a gente detecta o defeito, ó. Aqui na esquerda? Pode falar, Thiago. Fala aí na galera. O pessoal tá vendo ali, ó. Perninha quebrada. A perna quebrada no só transistor. Só através da câmera que a gente identificou só isso. Só na câmera que dá pra ver. Olha lá. Embaixo, ó. Solto. Dá pra vocês verem, ó. Aí o que a gente vai fazer? Vai soldar e vai ver se vai resolver o problema. Dá uma olhada nesse Mega Drive aqui. O Mega Drive mais bonito. Vocês conhecem aí, ó. Mega Drive em japonês. Então é isso aí. Essa é a rotina da assistência, pessoal. Tá com problema de videogame retrô? Traz pra cá que o Thiago faz, hein. Aí pessoal, olha, silicone, vamos passar na placa para dar aquele brilho. Já passei ali um pincel, olha o estado dela, já tá diferente. Passa aí, Thiagão. Dá aquele brilho. Vamos passar a escovinha, vocês vão ver como é que vai ficar. Rony, você faz limpeza? Tô fazendo, pessoal. Se quiser dar um jeitinho no videogame, troca de pasta térmica, eu faço. O telefone tá na descrição e tá passando na tela. Tá bom? Deixar seu videogame novo. Esse é o silicone aerosol, tá pessoal? Não é qualquer silicone não, cuidado que tem silicone que não se passa em placa. Não vá tentar fazer em casa com qualquer silicone, aqueles que botam no carro, pelo amor de Deus, hein? Pessoal, só pra finalizar, essa parte do Mega Drive, ó, já tá funcionando, ó que coisa linda. 16 bits, ó o jogo que tá rolando. Super Street Fighter 2, cara. Aí pessoal, dei um reset pra vocês verem aí. A apresentação mais bonita que tem do Street Fighter pra mim, que é a do Ryu. Cadê a galera do Mega Drive aí pra deixar um like no vídeo? Caraca! Show! É isso aí, pessoal. Mais um consertado aí. Hein, pessoal, agora eu tô dando uma olhada no drive, tá? Pra saber o que tá com problema. Tem que abrir o drive pra saber qual é o estrago que foi feito, né? Pra fazer a limpeza também. Vamos ver como é que. Por que que não tá puxando, né, direito? Tá travado, ó. Tá aqui, ó. Tá travado aqui. Nessa parte. Então, rapaziada, é o seguinte, ó. O defeito tava aqui, ó. Ó, agora ele tá entrando de boa. De boa. Tranquilo. Era uma trava aqui que tava mal encaixada. Uma trava que tinha que abaixar aqui. Rapaziada, vamos lá, vou trocar a pasta térmica, tá? O que eu vou fazer? Vou jogar fluxo e tirar com a escovinha, tá bom? Pode ser com um pano. Também sai assim, ó. Pode pegar um paninho limpo e tirar. Mas é o único
Beleza? Desculpa o barulho aí, porque o pessoal tá trabalhando, tá? O pessoal tá trabalhando aí. Ó, tirar aqui, ainda tem mais. E vamos botar a pasta térmica nova. Pode ser isso, eu fico feliz. Bota até encharcar assim, passa o dedo para distribuir a pasta. Não precisa mais que isso, tá? Não precisa mais que isso. Vou mostrar direitinho para vocês, ó. Não precisa mais que isso. Tá bom? Agora vamos fechar o aparelho. Olha a diferença aí, pessoal, como tá, hein? Fechando aqui, já até anoiteceu aqui na assistência, fazendo isso. A parte da frente do drive deu certo. Show de bola, rapaziada. Aí, galera. Fechadinho o aparelho, ó. Tá sujo aqui, eu tentei dar uma limpeza nele, mas aqui tá com cola, vou ter que dar um jeito de tirar isso aqui. Vamos ligar agora? Vou ligar o aparelho pra gente finalizar. Ver se o drive abre com facilidade, beleza? Vou ligar na televisão. Fala, pessoal, o videogame já fechado. Arrumei aí o drive. Ele tá com alguns arranhões aqui, que eu vou ter que tirar depois isso aqui com polimento. Na água não saiu, mas ele tá todo limpo. Tá com a pasta térmica nova. Ligadinho. Vamos ver agora se ele resolveu o problema. Ver se ele liga novamente, né? Vamos ver aqui. Aqui. Não tá ligando. Cadê a fonte? A fonte tá ligada? Bem, liguei a fonte. Vamos lá, que tava desligado aqui. Vamos ver se ele liga. Aí. Já não tá piscando mais. Esperar da imagem. Aí! Fechou, rapaziada. Aqui é o Sérgio. Só aumentar o volume. Ó, Lucas Gamer. Então quer dizer que o leitor tá bom, tá? Leitor não, o HD. O HD tá funcionando. Tá aí, pessoal. Vamos abrir a bandeja, ver se resolveu. Resolvido! Tava com probleminha na engrenagem. Coloquei no lugar. E é isso, pessoal. Vamos ver aqui. Vamos ver o que tem de jogo. Ó, Lucas Gamer. 4.075G. O cara jogava, hein? Meu jogo. Será que tem jogo nesse HD? Vamos ver aqui. Galera, dá uma olhada nisso. Olha os jogos que tem no HD. Olha isso, Lego Star, o Castlevania é muito bom. Vou passando aqui para vocês verem. 46, ó, jogos. Olha isso. O aparelho é bloqueado, hein? Forza Horizon, Call of Duty Modern Warfare 3, Assassin's Creed, Black Ops 3, GTA 5. GTA 5. Tem alguns jogos demo também, Zumba. Dá uma olhadinha. Forza, demo, skate. Tem muitos jogos demo também que eu tô vendo. Alguns, outros não, ó. Caraca, mano. Minecraft, Happy Wars, não conheço. Minecraft, conheço. Kinect, jogo do Kinect. Life is Strange, olha isso. E o cara jogava legal, ó. Olha isso. E aí, pessoal, resolvido o problema, tá aí o videogame funcionando. Quiser mandar pra mim, pessoal, é só entrar em contato por esse telefone que eu faço limpeza pra vocês aí, tá? PlayStation 3, PlayStation 4,
tá? Controle também que tiver com defeito. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo, porque eu gostei muito de fazer esse vídeo aqui, cara. Essa caçadinha de 100 reais, esses jogos. Botei o CS. Tá aí, pessoal, funcionando. De boa. A televisão tá com som baixo, mas tá funcionando. Tá aí, tem jogo pra caramba. Vou pegar o controlinho aqui. Bem, vocês já viram que tá funcionando. Isso aí, pessoal. Serviço feito. Quiser mandar pra mim videogame pra fazer limpeza, troca de pasta térmica, é só entrar em contato por esse telefone que tá aparecendo aí no vídeo. Fechou? E na descrição também. Tamo junto, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí de manutenção. E é isso aí, pessoal. 100 reais. 100 reais. Pô, nunca peguei videogame desse jeito, ainda mais funcionando. Mas agora ele tá bonitinho. Depois eu vou ver se eu consigo fazer um desbloqueio nele. Tá bom? Um abraço, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui!